Olá pessoal, tudo jóia? Eu sou Adriano Machado, aqui de Belo Horizonte, tudo bom? Sem segredos das pessoas felizes, você já deve estar de saco cheio de ver minha cara. Esse é o quinto episódio de uma sequência de 10. Porque imagina se eu fizesse os 100 segredos de uma vez só. Então é rapidinho, são vídeos curtos, 20 minutos e tal. Eu sou o Adriano Machado, sou geógrafo e educador, graduado pelo FMG, sou gestor social em organizações do terceiro setor pelo ENG, sou especialista em comunicação, mídias, linguagens e tecnologias, sou mestre em educação, gestão e desenvolvimento local, sou coach e master PNL pela EBPNL, sediada em Campinas, São Paulo, e tem muita coisa, tem muita história para contar, então é um livro que eu estou comentando, de David Niven. É patrocinado pela editora Sextante. Meu Instagram, @ professora Adriana Machado. Lá vocês encontram todas as informações. E como nós estamos fechando o mês de junho, me falaram assim: Adriano, você não vai fechar o mês de junho com forró, não? É São João, né? Então, eu vou pensar num aqui agora. Não se admire se um dia um beija-flor invade a porta da sua casa, me der um beijo e parte. Foi eu que o bebê, que é pra matar meu bebê. Te mando um monte de beijo, ai que saudade de você. Lê, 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 lê. Que falta me doimento, que falta me faz um xodó. Mas eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor que acalme o meu sofrer. Um xodó pra mim, o meu jeito assim, que alegre o meu viver. Vamos ver se eu domino isso aqui? Faz um dererererê, tinha que faltar o rei do baião, né? Vamos pro Luiz Gonzaga. Riacho do navio, corre de Pazeu, Curim, Pazeu, vai pedar no São Francisco, e o rio de São Francisco vai bater no meio do mar. Vai, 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 e o rio de São Francisco vai bater no meio do mar. Só fazer, só faltou zambona. Então a gente não pôde comemorar da maneira possível as festas juninas. Lá na empresa a gente fez um arraial, cada um na sua sala, com devido isolamento. Mas vamos lá. E a gente não deixou de ser feliz por conta disso. Sem segredos das pessoas felizes. Então vamos lá. 41º. Arrume um passatempo. Os passatempos são uma fonte constante de interesse, fornecendo dois ingredientes essenciais para a vida: estabilidade e diversão. Então, arrume um passatempo, uma coleção, um videogame, ver filme, que seja às vezes arrumar a casa, passar roupa. Às vezes, por exemplo, faz assim: não, eu tenho que arrumar minha casa, eu tenho que lavar minha roupa. Encara isso como um passatempo. Como um momento divertido, você vestir uma roupa agradável, você, né, você arrumar sua cama, você tornar momentos que são momentos de trabalho e momentos de prazer. Mas dá um passatempo, quebra a cabeça e tal, muita coisa. 42º. Amizade é mais importante que dinheiro. Se quer saber se é uma pessoa feliz, pergunte sobre seus amigos. Quantos amigos você tem? Não estou perguntando de quantos você tem nas suas redes sociais, não. Eu tenho tanta gente que me segue nas redes sociais, tenho tanta gente. Mas amigos, né? Tem um ou outro e tal. Não, tem alguns muito especiais na minha vida. A
Às vezes as empresas societárias baseadas na amizade passam por dificuldades. E a amizade também. Tem muitos amigos que abrem empresas juntos, né? Eu particularmente eu tive uma empresa com um amigo meu, Leandro Nassif. A gente teve discussões na nossa sociedade e tal, mas a nossa amizade não se fez. A gente conseguia separar muito bem a empresa da amizade. Agora, tem várias situações que de empresas de amizade ou empresas familiares, que a família acaba. A empresa passa por dificuldades, vira um problema familiar, vira um problema de amizade e tal. Não. O dinheiro é como. Olha só essa frase, gente, olha. O dinheiro é como a luva. A amizade é como a mão. Um é útil e o outro é essencial. Então, olha só, a luva é útil. Né? Por exemplo, se eu estou carregando uma coisa pesada, então eu preciso de uma luva emborrachada, se eu estou num momento de frio, eu preciso de uma luva de frio, é útil. Mas a amizade, ela é a mão que te estende, ela é essencial. Fatores básicos para uma vida feliz. Número de amigos, a proximidade dos amigos, a proximidade das famílias e as relações com os colegas e com os vizinhos. Então mantenha boas relações com seus colegas, com seus vizinhos, com seus amigos antigos e tal. Hoje a gente tem redes sociais que posso rever amigos de escola, de infância e por aí vai. Quadragésimo terceiro. Invejar o relacionamento dos outros é inútil. O segredo para uma satisfação constante na vida está em usufruir o que tem, em vez de tentar copiar o dos outros. A inveja não é necessariamente negativa. Olha, a inveja então não é necessariamente negativa. Ela pode ser um estímulo para obter algo que você deseja. Então é lógico que invejar demais algo, sim. Mas se eu admiro uma pessoa, eu quero conquistar aquilo que aquela pessoa conquistou também. Não só de bens materiais, mas de valores sociais, de solidariedade, de amizade. Por que são as pessoas? Por que aquela pessoa é feliz? Qual é o estilo de vida que ela leva para ter uma felicidade plena? O mais importante é alegrar-se com o que você possui, sem deixar com que as comparações com que é um dos que diminuam outros seu prazer. Então olha só, você tem que ser feliz com o que você tem, tá? Então sem se comparar com os outros e não deixar que os outros diminuam o seu prazer. Acredite em si. Você tem que acreditar em você mesmo. Você é a pessoa mais importante. Nunca se dê por vencido. Se você não acreditar em si, nada vai dar certo. Então você tem que acreditar primeiro em você. A capacidade de fazer qualquer coisa precisa ser acompanhada da crença. Precisa ser acompanhada da crença de que somos capazes de fazer. Então olha só, é lógico que você tem que acreditar em si, mas acreditar em coisas que você é capaz de fazer. Ó, passou uma moto aí. Acreditar em coisas que você é capaz de fazer, não é acreditar no impossível. Tão importante que aprender a fazer é aprender o que você pode fazer. Então você já pensou nas possibilidades que você tem? O que você pode aprender ainda? O que você pode fazer? Nunca deixe que experiências de desvalorização na infância ou julgamento dos outros a respeito influenciem na sua confiança em si. Tá, gente? Então, se os outros não te avaliam bem e tal, não percam a confiança em você. Você sabe o que você é. Você tem que se conhecer e se confiar. Agora, então, não acredite demais em si. Acreditar excessivamente em si também pode significar arrogância e pretensão. Então, tem gente que se acredita demais, né? Aí essa pessoa é vista como arrogante, como pretensiosa. E essa pessoa se acha incapaz de cometer qualquer erro. Não, as pessoas não são infalíveis, as pessoas cometem erros. Tome um tempo para adaptar-se às mudanças. Não, olha só, isso é importante. Vão acontecer mudanças na sua vida, no seu ambiente de trabalho, no seu relacionamento e tal. Então tudo tem o seu tempo para você se adaptar, né? De uma hora para outra. Não espere sentir-se imediatamente à vontade depois de uma mudança ou de uma nova situação. É necessário tempo para ajustar-se.
Se você aprende a ter paciência nesse processo de adaptação, as mudanças que vier no futuro serão bem mais fáceis. Então, se você entregar sua vida, suas vontades, aos cuidados de Deus, deixar, eu falei um passo aí de alcoólicos anônimos, narcóticos anônimos, né? Se você deixar, entregar na mão de Deus, entregar ao poder superior, no que você acredita, as coisas vão acontecer. Use seu trabalho de modo positivo. Quando gostamos do que fazemos profissionalmente, o trabalho nos dá uma identidade e um sentido e apreciamos mais que a vida nos pode oferecer fora do local do trabalho. Gente, eu adoro meu trabalho. Usufrua o que o seu trabalho lhe dá e você se tornará capaz de apreciar aquilo que realmente lhe importa. Use seu emprego, seja ele qual for, não como um castigo. Gente, não, agradeça que você tem um trabalho. Ou algo que você faz automaticamente, mas como uma oportunidade para mostrar também para você o que você pode fazer. Tá? Então, o seu emprego, o seu trabalho, o seu ofício, é uma oportunidade de mostrar para você o que você é capaz de fazer e para a sociedade o que você é capaz de fazer. 48, olha. Se você não tiver certeza, escolha a opção mais positiva. Diante de situações de incerteza, as pessoas infelizes chegam a conclusões negativas. Então, em situações de incerteza, pessoas infelizes chegam a conclusões negativas. Pessoas felizes, conclusões positivas. Exemplo, se não sabe ao certo por alguém que está sendo gentil, assumem que é por algum interesse egoísta disfarçado. Por exemplo, essas pessoas pessimistas veem, às vezes, uma pessoa gentil achando já com desconfiança, que as pessoas estão com interesse e tal. Já as pessoas felizes escolhem a alternativa positiva. Acredita realmente que aquela pessoa gosta dela. E gentileza, né? Já dizia lá no Rio de Janeiro, gentileza já é gentileza. Né? Seja gentil e agradeça a gentileza das pessoas. Compreenda que a satisfação completa não existe. Olha, gente, satisfação completa não existe. Se você acha que é possível ter uma vida perfeita, viverá uma eterna frustração. Altos e baixos, alegria e tristeza, entusiasmo e decepção são partes integrantes da nossa existência. Então isso faz parte da nossa vida. A satisfação completa não existe, porque tudo na vida pode ser melhorado. Aqueles que aceitam essa realidade conseguem apreciar o que tem. Então quem aceita a realidade, aprecia melhor o que tem. Mas lute sempre para melhorar. E alegre-se com as suas conquistas. Não busque a perfeição é impossível, porque não é possível alcançá-la. As pessoas que acreditam que não alcançaram os seus objetivos são infelizes, mas aquelas que acreditam que alcançaram exatamente o que querem, também são. Então tem gente que fala assim, eu vou alcançar aquele objetivo. Agora, as pessoas mais felizes acreditam que atingirão alguns dos seus objetivos. Alguns deles, já sou feliz por conta disso, e que terão satisfação em vários aspectos da vida. 50ª, olha, cerque-se de perfumes agradáveis. Mantenha sua casa bem arejada, compre algumas flores perfumadas e utilize todos os recursos disponíveis para fazer com que o seu ambiente tenha um cheiro gostoso. Você sentirá os efeitos. Isso já está sendo muito utilizado na medicina, na aromaterapia, né, os florais, até mesmo, né, na Índia, antigamente, o incenso, a mirra. O cheiro desperta os sentidos e o cérebro. Em um nível subconsciente, nos faz lembrar de coisas boas. Então, cheiros agradáveis nos fazem lembrar de coisas boas, produzindo um nível intenso de satisfação e bem-estar. Né, quem não gosta também... Não falando só de perfume de flores, uma comida cheirosa... Minha mulher é cheirosa demais. Graças a Deus, eu amo que a mulher... Um beijo pra você, Dani. Bom, sem segredos das pessoas felizes. Então, semana que vem nem mais. Vamos lá de forrozinho pra festa junina, pra encerrar o mês de junho. Eu cantei três, né? Vou pra uma clássica. Quando eu
Eu perguntei a Deus do céu, ai, porque na manhã do criação. Subiram, Adriano, que brasileiro que monalha, nem um pé de plantação. Por falta d'água, seja meu gado, vou eu dizer que tem razão. Quando verde dos meus olhos, olha só, se vai a plantação. Então eu disse a Deus sozinha que eu voltarei no meu coração. E a melhor parte do forró não é aqui, ó. Tô estendendo, não, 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 tô estendendo. Obrigado, gente.